Oi pessoal, no vídeo de hoje vem comigo fazer uma máquina de lavar, então bora lá. Pessoal, primeiro eu já vou precisando de duas desse tamanho, duas pastas de papelão desse tamanho aqui, duas nesse tamanho e duas em uma forma de quadrado, que é que eu já fiz a base da máquina de lavar para abrir e fechar. Então agora eu vou colar no estalar de dedos. Então, gente, já vamos aqui colar. A gente vai primeiro precisar dessas duas partes aqui, que são as partes maiores que a gente vai precisar da nossa base. E segura o time-lapse, né, gente? Porque vocês vão ficar aqui meia hora olhando eu fazendo aqui as coisas. Pessoal, vai demorar um pouquinho aqui a poder secar e quando eu vou voltar com as duas partes aqui do lado. Gente, já colei assim as duas partes e agora falta essas duas aqui assim na lateral. Gente, como o vídeo eu acho que ele vai precisar de parte 2 do vídeo. Mas não agora, né? Então vamos voltar pro time-lapse. Gente, tá dando certo. Gente, se tiver parte 2, não tem problema. Porque vai ser a continuação da máquina, né? Mas não vai ser igual a saga do Bob Goods, que teve 6 partes. Gente, descolou. Até a próxima.